Fala, rapaziada, vamos trocar o escapamentinho aqui da guerreira. Vamos tirar o original, colocar o ML Competition da Roncar aí. Dá um estraladorzinho aí, né? Cromadinho. Não veio com a emenda, veio direto. Mas o cano aqui ele já é feito para PCX mesmo, né? Então não precisa de adaptação nenhuma, né? Segundo o anúncio lá. Então vamos soltar aqui o original. Soltar lá embaixo. Arrancar ele todinho e colocar aí. Depois eu vou fazer um vídeo aí. O antes e depois, como é que ficou o barulho dela aí. Fechou? O Ricardo agora vai chegar estralando no corredor, né? Ó, rapaziada, vamos fazer aqui um vídeo aqui com o barulho dela original aqui, pra vocês verem depois a diferença aí. Vou apertar aqui. Show? Vamos ver como é que vai ficar agora, né? Ó, rapaziada, foram aqui embaixo no coletorzinho ali, ó. São essas duas porcas aqui, tá? Uma chave L10, tá? Um foi mais fácil de tirar. O outro eu precisei pegar uma chave maior, né? Colocar aqui dentro. E aí dar uma forçada a mais. Mas saiu de boa. Era os parafusos que eu tava mais preocupado aí com a dificuldade. Agora o pessoal resolveu passar na rua. Esse pessoal com escapamento barulhento é fogo, velho. E aí agora eu vou soltar esses daqui. Se eu não me engano é 11. Fechou? Eu vou soltar aqui, vou tirar o escapamento. Depois eu continuo aí. Valeu. Eu ia tentar tirar sem tirar a capa aqui, mas esse parafuso que vai aqui dentro é 14, eu tô sem a L. Então eu vou ter que tirar esse aqui com a 10. Vou tirar esses dois aqui com a 10, tirar a capa e tirar com uma chave de boca normal ali. Escapamento no chão aí. Certo? Soltei esses parafusos aqui, ó. Tá? É com a 15. Infelizmente eu tava sem a chave L aqui, deu um pouquinho de trabalho, mas beleza. Ali caiu o anelzinho já, ó, de vedação, que eu vou usar no outro escapamento. E bora montar aí e ver como é que vai ficar. Já mostro o resultado aí. Rapaziada, tá já quase instalado, já coloquei os dois lá da frente do coletor. Aqui tem que dar uma forçadinha pra ele chegar lá. E eu também vou colocar, eu peguei uma arruela dessa bucha aqui, ó, 12. E aí eu vou colocar aqui, ó, entre o quadro aqui e o escapamento, para evitar qualquer tipo de barulho aí na vibração. E aí também peguei uma outra arruela aqui de ferro. Mas vamos ver como é que vai ficar aí, só para fazer um teste aí. E, rapaziada, tem um detalhe, ó. Eu ia até colocar uma buchinha aqui para colocar o parafuso, mas essa distância aqui tem uma explicação, ó. Tá vendo, ó? Tem essa peça aqui, ó, que vai no escapamento original, que dá a distância desse parafuso, ó. Tá vendo? Então eu vou ter que dar um jeito de colocar alguma coisa no meio, velho. Vamos ver o que eu consigo fazer aí. Eu achei. Isso aqui é quase do mesmo tamanho. Eu acredito que vai dar pra usar. Por sorte, o parafuso passou. Só na outra ponta ali que ele tá topando. Eu vou ver como é que eu faço ali, se eu dou uma comida, só pra não zoar a rosca. E vamos ver. Mas ó, pessoal, eles falam que não precisa de adaptação, mas nesse caso aqui precisa. Vai precisar fazer uma adaptação aqui, pra não ter que tirar isso aqui. Senão eu ia ter que cortar isso aqui e usar. Mas eu não quero mexer no original não, quero deixar ele assim. E vamos ver se esse anelzinho aqui vai ajudar. Fechou? Aí, rapaziada, deu certo.
A gambiarrazinha deu certo, velho. Coloquei uma arruelazinha aqui, ó, de plástico, só pra tentar não dar nenhuma vibração, nenhum barulho. Isso aqui, pessoal, é na espessura do parafuso, tá? Isso aqui, se eu não me engano, era tipo aquelas buchas de chumbar, sabe? É chumbador que fala, em depósito de construção, casa de parafuso tem. Aí você leva esse parafuso na casa de parafuso e fala, ó, eu preciso de uma peça ou sei lá, um chumbador que sirva aqui, certo? E aí tá aí, ó, montado. E é isso aí, ó, ML Competition da Roncar, novinho, nem liguei ainda, rapaziada. Vamos ver como é que ficou o barulho. Vocês vão conferir junto comigo aí. Vamos ligar aí. PCX com ML Competition, hein? Tô ligando agora, mano, nem sei como é que vai ficar. Top demais, velho. PCX, mano. ML Competition. Rapaziada, ficou top. Ficou muito louco, mano, o barulho. Rapaziada, segue a gente aí, ó, nas redes sociais aí, no story aqui do Instagram. Vou ver se eu começo a postar um pouquinho mais de vídeo aí, da rotina, dia a dia. Fechou? Esse vídeo aqui vai pro YouTube. E aí vamos ver. Quem quiser acompanhar mais aí, ver como é que é o dia a dia andando com ela aí. Fechou? Se inscreve aí no canal, deixa o seu like aí, ativa o sininho aí. É isso aí, rapaziada. É praticamente o primeiro vídeo que eu tô fazendo mesmo oficial aí pro YouTube. Vamos ver, se virar, eu continuo fazendo mais vídeo aí. Por enquanto tá de celular também. Vamos melhorar o celular e talvez, quem sabe, uma câmera, uma GoPro no capacete. Fechou? É nóis, rapaziada. Tamo junto. E é isso aí, vamos dar mais uma acelerada aqui. Show de bola o barulhinho, hein? Show! ML Competition aí, ó. Não vi ainda PCX fazendo vídeo aí no YouTube de PCX com ML Competition com estralador. Fechou? Vi só o maluco que desmanholou o original, mas esse aqui é o primeiro aí. Valeu, rapaziada. Tamo junto aí. Compartilha aí pra quem tem PCX, scooter aí, fechou? Valeu!